de qualquer outra coisa, em nome do município da Calheta, o nosso agradecimento pela vossa presença. E também, antes de qualquer outra coisa, o agradecimento justo e sentido às pessoas que se envolveram para que este acontecimento estivesse hoje aqui a realizar-se. Falo de todos aqueles que são produtores de vinho, que se associaram a essa iniciativa. Falo também daqueles que, com muito empenho, muito carinho e muita força, nos prepararam aquilo que se segue, e por isso são também eles um grupo que são a família da Câmara Municipal da Calheta, com o qual eu tenho contado ao longo do tempo que estou na presidência da Câmara, e peço com muita honestidade que a gente os possa brindar com uma salva de palmas, porque eles fazem parte disto tudo. Quero também muito naturalmente agradecer à Casa do Divino Espírito Santo da Freguesia da Ribeira Seca, que nos disponibilizou muito amavelmente estas instalações, portanto, ao seu corpo gerente e a todos aqueles que estão envolvidos e que construíram esse belíssimo edifício ao longo do tempo. Também fica aqui o nosso agradecimento. Os principais geradores deste nosso convívio e desta nossa pedagogia, que também é esse nosso encontro. São Jorge à prova, encontro com o vinho. Poderia ser encontro com o inhame, poderia ser um encontro com as fajãs, poderia ser um encontro com a aguardente de Nespra, poderia ser um encontro com as amêijoas. É um primeiro passo daquilo que nós, Câmara, queremos fazer e que penso que as pessoas se devem juntar a essa iniciativa. São Jorge é conhecido por ser uma ilha com muitos recursos, alguns deles até bastante invejados, cobiçados, muitos deles até amplamente divulgados, não só nos Açores, mas por todo esse mundo. E, portanto, um lugar que tem tantos recursos, é normal que os municípios, que as juntas de freguesia, que as instituições, enfim, que a classe política se una em torno de tantos recursos. E, portanto, o grande objetivo deste encontro, que hoje aparece, e mais uma vez repito, encontro com o vinho, mas que noutros tempos aparecerá com outros títulos, é sim, nós, enquanto comunidade política, institucional, enquanto seres sozinhos, enquanto cooperativas, termos a noção que, de facto, a Ilha de São Jorge tem enorme potencial, que há muitos recursos por explorar, e daí também faço um apelo muito veemente, mas também muito honesto, àquilo que são os nossos deputados, àquilo que são os nossos presidentes de junta, àquilo que é, no fundo, a nossa classe política, para que não tenham medo de se unir em torno de objetivos comuns, porque eles existem e porque, à semelhança daquilo que vai acontecendo em outras ilhas, nós também temos possibilidade de criar emprego e fixar pessoas. E penso que isso é o mais importante. Sobre o vinho, em concreto, existe dados históricos, e aliás nos relatam com muito rigor, que, por exemplo, a Ilha de São Jorge foi a ilha onde já se produziu o melhor vinho dos Açores. Não creio que devemos ter neste tempo essa ambição. Aquilo que creio é que o vinho, como produto, como coisa apreciada, como líquido, também em São Jorge pode ter algum potencial. E também, e digo isso a título de exemplo, ainda há poucos dias, num dos nossos restaurantes, um grupo de pessoas perguntava se em São Jorge não havia vinho. Nós temos que ser capazes de dizer que em São Jorge também há vinho e temos alguma qualidade para pôr em cima da mesa. Para essa questão do vinho em si, o facto de existirem subsídios ou fundos disponíveis para isso, também vai possibilitar que se melhore a paisagem. Portanto, a questão do vinho, para além de uma questão de disponibilidade de mais um produto, é também a questão de disponibilizarmos mais uma oferta turística. E, portanto, daí a importância do vinho. Uma questão paralela àquilo que eu estou a falar. Qualquer espaço tem a sua identidade. São Jorge, como ilha, construiu-se ou constrói-se há mais de 500 anos. Hoje vivemos num tempo que se chama da modernidade. Nós também temos que ser capazes, todos capazes, de perceber que a nossa identidade, a nossa herança cultural, aquilo que vem dos nossos antepassados, dos nossos avós, dos nossos bisavós, foi construído com muito sacrifício e com muito esforço. E que nos pode, também à semelhança daquilo que acontece noutras ilhas dos Açores, que nos pode trazer riqueza e a tal criação de emprego. Portanto, saibamos copiar aquilo que deve ser copiado, mas também saibamos preservar aquilo que deve ser preservado. Porque a preservação da Ilha de São Jorge, com toda a certeza e a nossa firme convicção, pode contribuir para o desenvolvimento da Ilha de São Jorge. Por fim, porque, como disse há pouco, os oradores, não é a Câmara Municipal a minha pessoa, mas sim os outros senhores, São Jorge à prova,
não é uma simples prova. O título é bem maior e eu gostava de deixar apenas uma reflexão sobre isso. O que está à prova não é o vinho, não é o queijo. É a nossa capacidade enquanto ilha, enquanto pessoas que escolheram viver nesse espaço, de termos essa vontade, essa honestidade e esse trabalho de fazermos desse lugar um lugar melhor. E portanto, vamos provar 3 vinhos brancos e 4 vinhos tintos. Qualquer um deles está numerado. Agradeço que depois no papelzinho que está à vossa frente possam, dentro daquilo que é o vosso gosto e o vosso entendimento sobre o vinho, fazer a classificação, bastando para tal fazer um X à frente do vinho, do número do vinho que entenderem por melhor. Isto é um ato meramente simbólico. Aquilo que importa não é propriamente o reconhecimento do melhor vinho, mas o que importa é as palavras que eu disse há pouco, do objetivo desse primeiro evento, que não será certamente um ato isolado, e podem contar com isso. E, portanto, eu dava início a essa prova. Vão passar pelas mesas, começamos pelos brancos, são 3 brancos e 4 tintos que foram, passaram no crivo e que, portanto, vão ser agora apostos à vossa consideração. No fim do evento, nós vamos dar a conhecer aquilo que foi a avaliação do nosso painel, das pessoas mais habilitadas com algumas outras capacidades para isso, e também será dado o reconhecimento das pessoas que estão presentes na sala. Como eu digo e repito, todos os vinhos ganham, a gente só temos que pensar em elevar a qualidade deles e criar com isso mais uma oferta turística e também para o nosso consumo local. Vamos então andar em isso à prova de vinho. Obrigado. Para mim é uma grande honra e prazer estar aqui hoje. Falar sobre a viticultura na Ilha de São Jorge é um tema não muito fácil para mim, porque não conheço assim tão profundamente o assunto. Se fosse para falar de outra ilha das quais trabalhamos, ainda há pouco tempo estive cá a dar uma formação em viticultura e enologia para um grupo de agricultores e fiquei a perceber melhor a realidade da ilha. E hoje tentarei deixar-vos aqui algumas mensagens sobre as enormes potencialidades que esta ilha tem para a produção de vinho e também vos deixar um pouco do que é feito atualmente no setor dos vinhos na região, que já não é assim tão pouco. Já atingimos um patamar qualitativo que nos faz pensar que é um setor económico da região e esta ilha também pode fazer parte desse barco. Arrisco-me a vos deixar aqui uma pequena nota histórica, embora eu não seja a pessoa com mais propriedade para o fazer. Mas normalmente a história e o passado são bons conselheiros. E a história da viticultura na Ilha de São Jorge tem algumas particularidades e curiosidades muito específicas e muito interessantes que nos podem deixar dicas importantes para o presente e para o futuro. É realmente um passado memorável, como vamos poder ver por algumas citações que eu recolhi de vários autores. Nos primórdios, a introdução da vinha na Ilha de São Jorge foi semelhante à das outras ilhas. A cultura da vinha era destinada aos campos piores, os campos mais pedregosos, os mais recentes a nível geológico. E a videira, como era uma planta muito rústica e se adapta a essas condições, facilmente produzia com qualidade nesses terrenos. Tenho aqui um pequeno extrato que nos fala da expansão da cultura da vinha. Desde o concelho da Calheta, as principais zonas vinícolas concentravam-se na Vajã Grande, principalmente o verdelho de vinha de embarrado. A vinha de embarrado era a vinha que crescia sobre as árvores, como ainda hoje acontece na região dos vinhos verdes no norte do país, em que há vinha nas bordaduras dos campos que crescem sobre as árvores. Mas não era sempre assim, também havia vinha junto ao sol. E depois havia vinha em todas as franjas do lado sul. O vinho era considerado o melhor ramo de negócio nesta ilha, constituindo, juntamente com o gado, o milho e a batata, as principais riquezas de São Jorge. Portanto, era um sucesso na altura.
Ainda sobre isto, há uma zona típica e característica da ilha que é muito falada, que é a zona dos Castelitos, Novos de Lina, em que se dizia que a produção dessa zona, e se calhar de outras partes da ilha, era encaminhada para a ilha do Faial, de onde daí partia para a exportação, à semelhança do que acontecia com o vinho do Pico. Esses vinhos não saíam com a marca São Jorge ou Pico, saíam com a marca Faial. E daí saíam para o resto do mundo. Alguns dados estatísticos da produção. Em 1702, a ilha de São Jorge produzia 10 mil pipas de vinho. Se pudéssemos fazer... se pudéssemos traduzir isto em milhões de litros, corresponderia a 2,4 milhões de litros, que é muito vinho, e isto considerando que a pipa da altura seriam 240 litros, de acordo com alguns estudos que fizemos. As castas. Toda a gente já ouviu falar no famoso verdelho, e também já foi aqui dito hoje que o vinho dos Castelitos chegou a ser considerado o melhor vinho dos Açores. E se isto foi dito, é porque havia alguma razão de ser. Provavelmente não houve um curso para premiar qual seria o melhor, mas se era dito é porque ele era muito bom. E quais eram então as castas usadas na altura? Verdelho e Terrantês. Isto do Terrantês e da sinonimia das castas já há muito para explorar, porque, por exemplo, o que se chama um Terrantês na Terceira é o que nós no Bico chamamos Arinto, que agora se chama Arinto dos Açores, e que é a casta mais cultivada na nossa região, no arquipélago. Provavelmente até é a mesma coisa. E outras, como o Bastardo, o Moscatel e o Alicante, também existiam em grande abundância. O apogeu acontece exatamente com esse vinho, com o vinho dos Castelitos, e há referências da participação numa exposição em Paris, em 1867, em que a sua qualidade foi extremamente apreciada e mesmo comparada com o vinho do Porto. Tem aqui uma foto de que supostamente eram as garrafas do vinho Castelete, garrafas muito bonitas, garrafas que atualmente se usam, que se chamam as garrafas do tipo Rhine, e que nós, a Comissão Vitivinícola Regional, que controlamos e certificamos os vinhos dos Açores, adoptámos recentemente como a garrafa tipo a ser usada nos vinhos brancos. É uma garrafa elegante e que transmite ao consumidor a ideia de que são vinhos frescos, vinhos minerais e vinhos típicos de uma região. A proteção e demarcação é um dos aspectos que eu acho mais curiosos, que é a primeira tentativa, embora rebuscada, de criar uma zona demarcada nos Açores, que foi um decreto que proibia a importação de vinho do Pico e do Faial para a ilha de São Jorge, porque se dizia, na altura, que só vinha prejudicar a imagem do vinho de São Jorge, tentando passá-lo por vinho de São Jorge. O início do declínio aconteceu com a chegada do Oídio à Europa e também aos Açores e a São Jorge, em que os vinhedos foram devastados. O oídio é uma doença provocada por um fungo, também se diz que se chama uma doença criptogâmica, pode aparecer noutros sítios descrito assim, e como não estavam na altura preparados para a combater, arrasou completamente as videiras de origem europeia, porque isto das vinhas americanas só vieram para os Açores depois do aparecimento do oídio, que até então não existia Isabelas, nem Jaques, nem Madeiras, nem nada disso nos Açores. Só existiam Verdelhos, Terrantejos, Bastardo, Igual e etc. Então, há aqui um relato de, em 1857, 58, 59, para além de serem maus anos agrícolas, foi a ruína total. E o espectro da fome pairou mesmo sobre as principais famílias que se dedicavam à produção de vinho. A crise foi devastadora e, nessa altura, deu-se o primeiro grande surto de imigração nos Açores. Fugiram para os Estados Unidos e para o Brasil. E, de seguida, a introdução da vinha americana, ou seja, o verdelho era cada vez mais substituído por ser muito sensível ao oídio. Então, diz que em São Jorge, especificamente, foi substituído por Terrantejo e por Arinto, que se calhar era a mesma coisa, e na do Pico pela
famosa Isabel e a malvazia da Madeira, que se calhar era a vinha da Madeira, porque eram mais resistentes ao Uídio. E ao nível do grupo central, também nas outras ilhas, Terceira e Graciosa, foi a Isabel que passou a dominar. A Isabel é uma casta de origem americana, é uma subespécie prima da vinha europeia, prima do verdelho, do torrantejo ou do erro. Depois, para além do Uídio, chegou uma nova praga, que é a filoxera. Chegou mais tarde, na década. E celebrar, sobretudo, aquilo que são partes indistintas da nossa identidade cultural. No fundo, é a gastronomia, que é aquilo que aqui temos. E, em termos de gastronomia, ela funciona, de facto, como um guião permanente. Embora nós tenhamos prestado sempre muito pouca atenção àquilo que comemos. Nomeadamente, quero-vos dizer, à origem dos alimentos. Nós preocupamos em subsistir, em saciar o nosso apetite à alimentação, sobretudo. Mas não nos preocupamos com a forma como os alimentos são obtidos. E muito menos com a forma como os alimentos são confeccionados. Eu às vezes tenho alguma dificuldade em pronunciar-me sobre estas questões e transmitir-vos a mensagem, porque lá em minha casa sou quase como aqueles peixes de aquários pequeninos que são os limpa-fundos. Acabo por limpar ou resolver as questões de alimentação ou de sobrejo. Mas normalmente a gastronomia, sendo sempre um vetor tão importante como é, e que aqui está demonstrado em outras situações, e em termos de turismo e de hotelaria, o cliente normalmente, ou o visitante, está sempre qualquer coisa de imaginário já desenhado na sua cabeça. E é preciso sabermos responder a esse visitante com aquilo que temos, aquilo que é intrínseco, aquilo que é nosso. E nós, muitas vezes, não sabemos vender-lhe a ideia daquilo que temos. Porque oferecer a quem já traz uma ideia desenhada é complicado. Mas oferecendo-lhe uma alternativa é uma situação muito positiva. E aqui em São Jorge tem um vetor importantíssimo. Sobretudo na área dos laticínios, como vocês sabem, que é a questão do queijo. Embora tenhamos aí um pequeno problema que estamos a atravessar neste momento, quando se designa de queijo-ilha, confunde-se muito aquilo que é o portentado do queijo de São Jorge. Queijo-ilha podem ser todas as ilhas, mas queijo de São Jorge é só um. E isso podemos explorá-lo, assim como neste caso, que é o facto do fetor dos vinhos, termos também uma mais-valia. Em termos gastronómicos, nós temos girado com alguma controvérsia à volta da designação de nove ilhas, nove cozinhas. Eu acho que isso é uma pretensão um pouco arriscada. Eu diria que nós temos, em termos açorianos, uma cozinha de matriz identitária, mas temos nove opções de a confeccionarmos. São coisas completamente diferentes. E aquilo que se faz em cada ilha. Aliás, se nós virmos a questão, um exemplo muito, muito claro do cozido à portuguesa, nós temos o cozido à portuguesa, falando concretamente na nossa região, temos o cozido das Furnas, temos o cozido do Zeca, da Galheta de São Jorge, ali da Ribeira Seca, temos o cozido, que é um bolo da panela de Santa Maria, e temos o cozido das Furnas, de São Miguel, por exemplo. Portanto, reparem, há uma série de nuances que nos identificam particularmente e com particularidades essas situações. O cozido de porco das flores, por exemplo, também, ou o caldo de nabos, que afinal também é um cozido. Primeiro, que em termos de gastronomia, esta questão é uma questão muito mais para além da alimentação. A questão da gastronomia é uma questão de sentidos. É do prazer que ultrapassa o mero prazer ato de comer. Costumamos dizer, em jeito de ironia, e eu digo muitas vezes, que nós somos um país de poetas. É verdade, mas triste do país que não tem poetas ou que não tem música,
para o defender e divulgar. O vinho, em termos de... E agora que estamos a falar de vinho, e só para terminar, em termos de questão de casamento e do vinho, eu considero que o vinho, em termos de gastronomia, e sem querer distorcer a intervenção do meu amigo Paulo Machado, considero que o vinho em gastronomia é das situações mais bonitas que nós podemos ter, porque apresenta um determinado misticismo. E misticismo não quer dizer qualquer coisa do além ou qualquer coisa do outro mundo. Quer dizer que o misticismo é uma questão de beleza, de aproximar, observar e viver a beleza e a ligação do homem à terra, como por exemplo no vinho. Porque, aliado a esta questão que aqui nos trouxe, quero-vos comunicar que São Jorge vai ser a primeira ilha onde vai arrancar a terceira série que vamos começar a gravar amanhã, na Calheta, chamada Sabores do Mundo. Portanto, se já conhecem as outras séries que realizámos, que eram os Sabores das Ilhas e os Sabores da Diáspora, amanhã arranca em São Jorge. Isto é uma homenagem que quero fazer à persistência desta Câmara, à persistência deste Presidente, à persistência de todos vocês em acreditarem que São Jorge tem possibilidades, que São Jorge pode dar, de facto, o salto e pode ir para a frente. Amanhã começaremos a gravar e gravamos dois programas em São Jorge para esta nova série Sabores do Mundo. Portanto, era esta a homenagem. Por isso, Sr. Presidente, se quiser fazer o favor de se deslocar aqui, eu terei muito prazer em dar-lhe pessoalmente o livro, com dedicatória. Esta é a minha homenagem. Nestas ocasiões há sempre uma questão de agradecimentos. E eu gosto de estar sempre rodeado com os meus pares. Por isso, eu gostava que todos viessem para aqui, para o pé de mim, para que pudessem ver a cara do esforço e a personificação do esforço e do trabalho que há por trás daquelas portas. Por trás daquelas portas trabalha-se muito e trabalha-se sobretudo com um sentido de partilha muito profundo, de agradecimento, de dar o melhor que tem, de podermos degustar tudo aquilo que podemos fazer, sobretudo com muito amor e muito carinho, que é essa a questão que nos mobiliza. É evidente que eu não vou referir aqui nomes, porque com esta panóplia de gente que aqui está, eu acabava por me perder. Eu referia uma determinada personagem, que está, por exemplo, aqui ali na Brasil, que não sendo do Brasil, é mais urgente que a gente pode conhecer como ar que respiramos, mas é, não vou referir ninguém. É esta equipa que está aqui, o Luís e toda esta gente, coordenadas sempre por gente muito interessante com os seus pares, que nos proporciona estas situações. Quero-vos dizer, só para terminar, que se algo correu mal neste jantar, o responsável sou eu. Se alguma coisa correu bem, o mérito é deles. Não sei se o meu querido ministro da Igreja, que está ali sentado, concordará com isto, mas eu estou de braços abertos para receber os papéis futuros que Deus me reservara. Muito obrigado a todos por este bocadinho de atenção e muito obrigado por terem partilhado connosco aquilo que vos quisermos oferecer.
Na categoria de vinho branco, o recebimento do júri e o reconhecimento do público, que foi unânime, a senhora Dalva Amador Fagundes. Também votado pelo júri e coincidindo com a votação do público, por unanimidade, com votação superior, o Sr. António Alberto Silva. A Sra. Dalva Amador Fagundes no vinho branco e o Sr. António Alberto Silva em vinho tinto. Boa noite, obrigado e não se esqueçam que ainda tem sobremesa e um café. Até já.